Mensagem recebida pelo profeta Pedro II, dia 7 de fevereiro de 1995. As minhas lágrimas não param de cair. Meus filhos, para serem dignos do meu amor, não façam nada de errado para com meu filho Jesus. Ele é a fonte de toda a natureza, e através dele o amor abrange todas as coisas, pois o seu amor é infinito. Ele é digno de todo respeito que o homem e a mulher possam dar. Não machuquem a sua divindade. Façam tudo pelo melhor e não escondam atrás de uma parede o que querem fazer de errado, porque ele vê tudo. Meu querido filho Bento, eu, vossa mãe e mãe de todos, peço com o meu coração muito magoado. Eu vivo chorando por ver minhas filhas entrando na igreja mal vestidas, com trajes indecentes. Isso é ridículo perante meu filho e ele não merece. As dores que ele passou na cruz, agora muito mais ele sofre, vendo sua casa lotada de gente sem respeito pelo seu amor. Eu, Maria Santíssima, Mãe de Jesus, fico triste chorando sobre o altar. As minhas lágrimas não param de cair. Fiz de tudo, e até através da minha imagem mostro como eu sofro, mas os padres nada dizem e deixam entrar como querem. Isso, meu filho, é sacrilégio perante a hóstia consagrada. Ninguém deveria fazer isso perante meu filho Jesus. Eu, como mãe, me sinto derrotada pelos maus trajes dessas pessoas. Agora as coisas irão piorar cada vez mais, porque o meu apelo de mãe não foi correspondido. Eu não queria que nada acontecesse, mas o mal está feito. O Satanás fez tudo como queria para provocar o meu filho Jesus. Sua vingança é fazer guerra contra o meu santo filho e ele conseguiu. Não deixou nada para trás. Jogou toda a sua malícia para desonrar o meu filho. Maria tem muitas, meu filho, mas elas não fazem o que tanto venho pedindo. Não façam do seu corpo um corpo para escândalo. A semente que recebesse depois de casada não deveria tê-la impedido. Era uma vida que no mundo deixou de vir, e o que jogasse para dentro para eliminá-la, contadas serão todas. Os comprimidos foram ideia do diabo, e os preservativos são lixos que ele juntou no inferno e lançou na ideia dos manipuladores das leis do meu filho. Ele sabia, o Satanás, que antes de chegar o fim, a maioria iria aceitar o controle da natalidade. Agora, meu filho Bento, nada mais resta para quem provocou o meu santo filho Jesus. Ele continua com a mesma dor que passou no Calvário pelos pecados dos homens e mulheres. Eu, sendo mãe de todos, me sinto envergonhada diante do seu trono, porque a minha geração feminina só pensa pelo lado do mal. A virgindade não é mais segredo. Perderam o pudor de um mistério tão sagrado. A falta de amor é tão grande, meu filho, no mundo, que o dinheiro fala mais alto. As jovens estão vendendo a sua honra por ninharia. É como jogar as suas almas no inferno e elas não sabem o quanto irá custar a dor do sofrimento eterno. O diabo, meu filho, vive nas ruas arrastando as meninas para a prostituição. E os marginais fazem o que querem, destruindo assim uma flor que mal chegou a abrir. A mancha do pecado é tanta que está sendo difícil encontrar numa mocinha a pureza de sua honra. Os frutos que delas vão nascendo, a maioria são jogados no lixo. E os corpinhos dessas criancinhas muitas vezes são comidos pelos ratos. É um mundo tão sujo que só eu, mãe, e meu filho Jesus vemos como o mal cresce rápido. Os avisos já os dei há alguns anos atrás aos meus filhos. Tenham mais amor e respeito para com meu filho Jesus. Mas, infelizmente, meu apelo quase nada adiantou. Bento, meu filho, diga a todas as moças e mães que não machuquem mais o meu filho, para que o castigo não seja tão grande como está prestes a vir. Peça, meu filho Bento, fale toda a verdade. Diga que assim é impossível ter paz. Obrigado, filho querido. Eu, tua mãe e mãe de todos, gosto muito de ti e caminho junto contigo em toda parte que fores. Te abençoo, meu filho querido, em nome do meu Jesus. Maria, Rainha da Paz.